Saudações transportadoras, Léo Doca na área, sejam bem-vindos a mais um vídeo sobre a vida em movimento aqui na TV Transporta Brasil, direto da FENATRAN 2022. Nós estamos novamente no stand da Scania, já falamos sobre as novidades que eles trouxeram para cá, acompanhamos os caminhões do comboio de São Bernardo até o SP Expo e agora chegou o momento da gente conhecer mais profundamente esses produtos que estão aqui em exposição e vendendo aqui na FENATRAN. E é por isso que a gente convidou o Marcelo Galão, que é diretor de desenvolvimento de negócios na Scania Brasil. E o tema de agora desse nosso bate-papo é a plataforma Super. Galão, a gente se encontrou lá na Alemanha, em Hannover, e lá vocês estavam explicando para nós todos os features dessa plataforma Super, que lá também é uma novidade. E a gente ficava imaginando, poxa vida, será que isso vai para o Brasil? Será que toda essa tecnologia vai ser usada pela Scania na área Euro 6 no Brasil? E não é que veio mesmo? Veio, Léo. De fato veio, foi um duro tempo de desenvolvimento, foi um esforço enorme do nosso pessoal, mais de 280 milhões de euros investidos na fábrica, e esse motor agora ele é fabricado aqui no Brasil. Tá? Finalmente nós conseguimos. E ele é um dos grandes e últimos esforços em motores a combustão a diesel da Scania, um dos maiores esforços de engenharia, e traz diversas novidades. Não é apenas uma readaptação, é um projeto completamente novo, né? Vamos falar dele do cabeçote para baixo? Vamos sim. Bem falado, a Scania é a única montadora a estar apostando em um motor completamente novo, um motor de combustão a diesel, enquanto muita gente já parte diretamente para o motor elétrico. O motor diesel, na nossa ótica, ele ainda deve sobreviver por no mínimo mais 15 anos. Então justificou aí todo esse esforço em ter essa disrupção. Vamos começar aí a falar o conceito, porque o cabeçote do motor mudou. Tá? Para ter uma eficiência térmica, para você ter essa economia de combustível, além das demandas da Conama P8 do Euro 6, nós tivemos que aumentar a pressão de máxima do pistão. O que aconteceu? Os 250 bar não foram cumpridos com o cabeçote individual, porque o individual ele chegava a pular em cima do bloco. Tá? E a compressão vazava. A única maneira que nós encontramos de grampear o cabeçote no bloco com 250 bar, com aumento da taxa de compressão para 23:1, foi fazer um cabeçote inteiriço. Tá? E não somente o cabeçote inteiriço, como ele é de ferro fundido vermicular, que é um ferro fundido muito mais duro. Né? Então, esse foi o ponto crucial no desenvolvimento desse motor. Tá. Lembrando que todo o restante do bloco é em um material composto de grafeno, né? Ele é de grafita, tá? A grafita, o ferro fundido vermicular, ele tem veios de grafita. Parece então, se você faz um ensaio metalográfico, você vai ver os veios de grafita no metal. A grafita, ela vai te dar aí uma dureza maior. Então, é um material heterogêneo, né? Muito difícil de usinar. Né? Mas uma dureza muito grande. Então, tanto o bloco quanto o cabeçote agora é de ferro fundido vermicular. Em inglês, ele é chamado de CGI, né? Compact Graphite Iron. Né? Então, esse é o material do cabeçote. Já que a gente fez o cabeçote inteiriço, várias outras portas se abriram para a gente testar tecnologias. Por exemplo, eixo comando. Foi possível a gente desenvolver um sistema com dois eixos comandos, e agora o eixo comando ele é oco, tá? Ele é uma flauta, os cames são montados. Então isso reduziu o peso que o cabeçote inteiriço adicionou. Então na conta ele fechou com esse duplo desenvolvimento. Tendo duplo comando também foi possível a gente colocar um freio de liberação de compressão. O que é isso? A gente abre a válvula de escape antes do tempo, libera a compressão, e na expansão a gente fecha a válvula. Então, em vez de o motor trabalhar com compressão, ele trabalha invertido, ele trabalha com pressão negativa, ele trabalha com depressão. Nos testes de dinamômetro, isso revelou uma potência de frenagem de 475 cavalos. Então, o nosso freio motor
Agora ele está muito mais potente. Na linha Super, para se ter uma ideia, nós temos o máximo da potência nos 13 litros de 560 cavalos e uma potência de frenagem de 475 cavalos. E utilizando o próprio ciclo do motor, né? Exatamente, usando o próprio ciclo do motor, sem demérito nenhum em potência ou em durabilidade. Tá? Vamos passar então para o sistema de escape, né? Esse sistema desse motor, ele vai ter também o Twin SCR, né? Então o motor, ele vai, logo após a turbina, ele vai ter uma injeção de ureia, do Arla, tá? Complementando a ureia que é colocada lá no sistema de tratamento de gases, lá no silencioso. Tá? É importante a gente lembrar que no Euro 6, você vai ter um sistema de tratamento de gases mais refinado. Ele vai precisar ter o DPF, que é o filtro de partículas, ele vai ter o ASC, que é o Ammonia Slip Catalyst, e ele normalmente tem o DOC. O sistema Twin SCR, ele elimina o DOC, que é o catalisador oxidador de diesel, né? Isso é o que para o cliente? Isso vai dar uma manutenção mais barata, né? E uma durabilidade maior, além de diminuir peso no sistema de tratamento de gases, que está sempre numa área do chassi bem sensível, né? Esse sistema Twin SCR, ele também necessita de uma inserção de ar quente para quando você não está fazendo injeção de diesel. Tá? Então, quando você está numa descida, que você não tem injeção, você não está pisando no pedal do acelerador, normalmente a câmera esfria. Para não perder o rendimento de todo o sistema, nós recirculamos o ar quente do motor para a admissão, sempre quando não há injeção, ou seja, nós não injetamos fuligem, nós não injetamos resíduos de combustão. Isso é um EGR limpo. É um EGR limpo, o Hot EGR é um EGR limpo, que ele não é feito ao longo dos períodos de injeção. Então, esse é o conceito aí que rege a diferença desse motor. Esse motor com essa taxa de compressão, ele, em relação ao anterior, ele tem até 8% de economia de diesel. Tá? Isso significa também menos emissão de CO2. Tá? Que já era um motor altamente eficiente, que já utilizava a tecnologia XPI de alta pressão, e agora vocês otimizaram ainda mais isso aí, né? Exatamente. Se a gente comparar com a maioria dos motores que estão aí, que tem alguns motores que ainda estão com unidade injetora, e a gente introduziu o sistema Common Rail, que é o XPI, em 2018, De 2018 para cá, vamos fazer uma média, o motor da série Super vai estar 28% mais econômico. Né? Então esse é o parâmetro de comparação que a gente tem aí com os outros motores diesel convencionais. Tá bom, Léo? E vocês estão trabalhando para botar dinheiro no bolso do cliente, né? Porque agora a gente está descendo pelo motor, vamos chegar num sistema de lubrificação, que tem uma novidade importante aí, que vocês conseguiram dobrar o intervalo de troca de óleo, né? Exatamente. É uma consequência do projeto do Super, uma redução das potências de atrito. Tudo que é aquilo, tudo que tem contato dentro do motor, carrega um atrito. Então, todo o sistema de virabrequim, comando, né, ele foi melhorado e ele foi refinado para diminuir atrito. Ou seja, o acabamento superficial, ele é bem mais preciso. Para você usinar, para você fazer esse motor, o ambiente de usinagem, ele é quase que um hospital. Né? Você precisa ter um índice de limpeza muito grande. Até para você entrar no ambiente, é um ambiente confinado. Você tem que limpar seus pés, tirar, para garantir que não tem nenhum item, nenhum resíduo que vai comprometer o acabamento superficial. Com isso e com o refinamento de um óleo, a gente consegue um intervalo de troca muito maior, chegando aí em alguns casos nos testes de 80 a 100 mil quilômetros com o mesmo óleo do motor, certo? Isso aí é uma coisa inédita no mercado, né? Exato, exato. Então, com o abastecimento de S10, com o motor Super e o óleo LDF da Scania, nós vamos ter aí, com certeza, aí uma superioridade, uma diminuição de 50% nos intervalos, né, nas paradas de troca de óleo, tá? Fala pra gente sobre a alimentação desse motor vindo do tanque, porque vocês têm uma novidade em relação a isso também, que até o pescador desse tanque é tecnológico, né? Exatamente, Léo. O que a gente fez?
Nos testes tinha um dado que incomodava a gente bastante. Tá? Vamos pegar aí um tanque de 470 litros, né, que é um tanque normal de um caminhão rodoviário. Quando você usa todo o diesel que está no tanque, a gente percebia que o caminhão começava a pegar ar e ainda tinha 80 litros no tanque. É um volume completamente morto que você carregava e pelo fato de você já estar bombeando o ar, pela trepidação, inclinação do caminhão, você perdia aí 80 litros de diesel. O que, que a gente fez? Pô, vamos tentar inspirar aí, a gente se inspirou nos carros de competição, que usam todo o combustível necessário, que é um critério de avaliação de classificação. Então o que, que nós fizemos? Baixamos o pescador. Aí o primeiro ponto que vem à cabeça é: se você baixou o pescador, você também vai pegar a sujeira. Tá? Nós vamos pegar a sujeira do tanque, né? Nós temos uma bomba autoescorvante que ela não só pega a sujeira, como a bolha de ar, que também faz o motor pegar ar e parar. Por isso que ele para aí com todo esse diesel no tanque. Então ele vai pegar mais baixo, ele pega quase que todo o volume de diesel no tanque. E ele bombeia e filtra isso para uma segunda bomba num tanque menor de 20 litros colocado ao lado do tanque convencional. Então esse tanque ele vai filtrando, separando água, ele também é um filtro separador de água que está interligado com o painel do caminhão. Se tiver água ele vai acionar um alarme no painel do caminhão e o motorista pode muito bem descer e fazer a drenagem da água de uma maneira sem ferramenta nenhuma. Manualmente você consegue fazer. Então esse sistema ele permitiu aí uma otimização da capacidade e eliminação também do volume morto de diesel dos tanques. Tá? Então num tanque menor você também perde esse efeito da onda. Né? Apesar dos tanques terem quebra-onda, né, esse sistema ele permite aí uma facilidade da injeção do diesel no motor. É o sistema FOU, FOU, né? FOU, Fuel Optimizer. Em inglês o FOU é Fuel Optimizer, né? Esse é o sistema que nós estamos usando. Pessoal, vai vendo quanto detalhe tem, a gente está chegando na metade do assunto. Demos uma passada rápida pelo motor da plataforma Super e nenhum motor funciona bem se ele não tiver uma bela caixa de transmissão acoplada a ele, que também são novidades, duas novas opções de caixa OptiCruise na plataforma Super, né? É isso aí. Para falar das caixas, vamos lá. Nós temos na linha Super as potências 420, 460, 500 e 560, tá? Os torques até o 460 ele tem 2.500 Nm. Então para torque de até 2.500 Nm nós temos as caixas da família G25. Acima disso nós temos as caixas G33. Tá? Então são essas as duas caixas. Ambas as caixas feitas em alumínio. Isso permite uma redução de 65, 70 kg no peso total da caixa. É significativo. Outra inovação que essa caixa tem é que ela não utiliza o volume total em banho de óleo, tá? O que a gente fez? A gente percebeu que o óleo é muito bom, ele refrigera, ele lubrifica, porém, numa caixa de câmbio, onde o óleo ele é muito viscoso, normalmente você usa aí viscosidade entre 85 e 140, em SAE, você arrasta demais e você perde potência com esse óleo banhando as engrenagens. O que nós fizemos? Reservamos o óleo na parte inferior da caixa e comunicamos com o reservatório superior e eles trabalham em conjunto. Com isso, as engrenagens no centro da caixa ficam livres de óleo e esse óleo que está no reservatório superior, ele desce em spray para as engrenagens, certo? Só molha quem estiver em atrito naquele momento. Molha quem está em atrito e você vai ter aí um benefício da engrenagem estar trabalhando sem nenhuma resistência viscosa, né, nenhuma resistência do óleo. Certo. Além disso, tem também o seguinte, pessoal. Imagina que você está subindo uma ladeira com o câmbio automatizado, ele está fazendo um esforço. Quando a embreagem é acionada para entrar a próxima marcha, existe uma perda de impulsionamento. Vocês resolveram isso também para que não se perca energia nesse tipo de operação, né? Muito importante isso que você está falando, Léo, pelo seguinte. Quando você está com 74 toneladas atrás, né, você está com o caminhão carregado, numa subida, qualquer segundo que você
perde nessa troca de marcha, você vai ter um pico e uma perda muito grande, né, de velocidade, né, em curto espaço de tempo, né? Isso faz com que o seu câmbio tenha esforço de engrenagem, o seu motor entre em desgaste, né, você esforça todo o conjunto. Então, você reduzindo isso, você tem uma troca de marcha mais suave ou mais rápido, quase que imperceptível. Essa caixa troca a marcha em 150 milésimos de segundo, tá? Muito rápido. Para fazer isso, nós eliminamos também outro componente. Como a troca é muito rápida, o anel sincronizado, ele não pode mais fazer parte, ele não consegue trocar a marcha nessa velocidade. Então nós fizemos um sistema de freios na caixa que engata praticamente digitalmente. Os sensores casam os dentes de engrenagem para entrar com essa troca eficiente. Até porque o robô sabe fazer a troca muito precisa, né? E o Lay Shaft Brake ajuda nisso. Exatamente. Todas as caixas trabalhando com Lay Shaft Brake, né? Substituindo a antiga tecnologia de anéis sincronizado, que é uma peça de latão. Ou seja, o latão ele tem uma dureza menor, ele tem um desgaste maior, né? Então você elimina esse item de manutenção da caixa também, tá? Aliás, Léo, falando em manutenção de caixa, nós também vamos trocar os óleos de lubrificação da caixa. Isso pode dar, em alguns testes, as caixas passaram de 800 mil quilômetros, tá? Sem troca de óleo, o óleo ainda estava em condição de utilização. Certo? Aproveitando ao máximo esse insumo, que é caro e é importante, né? Exatamente, exatamente. É fundamental, e você tem a disponibilidade maior do caminhão, né? O que é fundamental para o nosso sucesso, para o sucesso dos nossos motoristas. E para a gente fechar nosso papo aqui com o Galão, tem mais dois itens muito importantes que são novidades e que surpreenderam bastante o mercado. O primeiro deles é que a Scania modificou a cruzeta e o cardan do caminhão. E o pessoal está falando, finalmente, né, ele é reto. Explica isso um pouquinho para a gente, qual foi essa mudança no cardan. Vamos lá. A família de eixos da Scania, ela sofreu uma alteração significativa. A gente usava a família 6, era o antigo eixo RRB 662. Né? A gente está prevendo uma possível entrada na legislação, no Código de Trânsito Brasileiro, de caminhões acima de 74 toneladas em uso rodoviário. Tá? A gente sabe que o setor sucroalcooleiro, o setor madeireiro, já consegue trafegar com essa composição, já com 91 toneladas. Então, exato. Então, o que a gente fez? Vamos já adaptar a série de produção dos nossos caminhões com um eixo que suporta aí essas 91 toneladas. Então nós entramos com a família 8. Então nós saímos não só da família 6, pulamos a família 7 que nós temos e já entramos com a família 8 no maior nível, que é a família 885. Tá? O eixo 885 ele está pronto e ele tem aí uma geometria completamente diferente. Né? O cardan, ele é entre o cardan dianteiro e o traseiro, você vai ter um cardan reto, você vai ter as cruzetas aí livres de manutenção, com uma durabilidade muito maior, já vocacional para o setor de 91 toneladas. Tá? Então ele já vai sair com, se você olhar aí a concorrência, o máximo de capacidade de tração que você vai ter aí nos caminhões normais estão em 80 toneladas. Nós fomos conservadores e colocamos a 91 aí, porque a gente sabe as condições aí, a severidade do trabalho nas estradas brasileiras. E o operador pode ficar sossegado que ele está trabalhando com um equipamento superdimensionado para a operação do dia a dia dele e mais um item de sossego, de entregando valor para o cliente, que é isso que ele precisa, né? É isso aí, Leo. Olha só, pessoal, você que transporta o Brasil de verdade, ó, não deixa de deixar aquele joinha, que ajuda muito o nosso trabalho aqui, se inscreve no nosso canal e fica ligadinho aqui no Transporta Brasil para curtir a cobertura da nossa Fenatran, aqui a nossa super cobertura. Hoje a gente está na Scania e a gente está aqui mostrando os detalhes da plataforma Super. Galão, muito obrigado aí pela sua entrevista, valeu demais e boa Fenatran para você. Muito obrigado, Léo, eu que te agradeço. Sucesso aí. Valeu demais e você, ó, fica aí e até o próximo vídeo que a gente se vê já já com mais novidades, viu? Léo Doca desligando.